Tô ouvindo uns barulhos diferentes no motor. Como eu sei se são as válvulas, ou o turbo, ou outra coisa? Essa é a pergunta do Rogério, de Olímpia, São Paulo. Fala Rogério, fala comunidade Volvo Penta. Meu nome é Victor Pereira, eu sou representante comercial de peças e eu tô aqui na fábrica da Volvo para responder essa pergunta e ajudar a identificar um ruído anormal no motor. Vamos lá? Você tem razão em prestar atenção aos ruídos do motor. Barulhos estranhos podem indicar a necessidade de uma eventual manutenção fora do que está programado. Mas, para quem não tem um ouvido atento como o do Rogério, o Manual de Garantia Volvo Penta está aí para lembrar das inspeções e garantir uma operação 100% dentro dos conformes. Você deve fazer as manutenções de acordo com o indicado no livrete de garantia. As revisões são realizadas a cada 500 horas ou 12 meses. E a primeira regulagem de válvulas é realizada com 1000 horas. Já que ele levantou uma dúvida sobre o ruído das válvulas, eu aproveito para dizer que a inspeção da folga de válvulas e do turbo devem ser realizadas por um centro autorizado Volvo Penta. E quando estiver por lá, não se esqueça que, além da inspeção, deve também ser feita uma limpeza. É isso, pessoal. A moral da história é sempre ficar de olho nas manutenções preventivas para evitar problemas e caso você ouça algum ruído diferente fora desse período, procure um centro autorizado Volvo Penta para identificar o que está acontecendo. Fechou? Quer saber mais? Me conta aqui nos comentários. Um abraço e até a próxima!